Um governo fraco, entendeu? O presidente é um poder quase que decorativo. Mara, o Congresso tem a função de votar o orçamento e fiscalizar. Esse Congresso, ele vota, fiscaliza e executa o orçamento. Usurpou a atribuição do executivo. O presidente da República não governa nada. E a outra parte do governo é o Supremo Tribunal Federal, que diz qual é o delegado que pode ser nomeado ou não pode, o ministro. Isso também é antigo. Não foi o Supremo que proibiu a presidente Dilma de nomear o ministro, o presidente Lula, e muita gente aplaudiu? Eu digo, tudo bem, esperem para ver. Ah, proibiu o presidente Temer de nomear uma ministra, todo mundo aplaudiu. Proibiu o presidente Temer de nomear, de assinalar um decreto de indulto, todo mundo aplaudiu. E depois proibiu o Bolsonaro de nomear um delegado. Quando eu vi aquilo, eu digo, esse Bolsonaro não é mais presidente de nada. Não pode executar o orçamento, não pode nomear o delegado. Fica fazendo arenga na porta do palácio, com urna eletrônica, com não sei o quê.